Bom, aqui é um rala que está tendo hoje o Clube Vigiano Parecis. E nós tivemos aqui alguns desafios. Aqui está a minha unidade, herói. Dá um oi aí, herói. Dá um oi aqui, ó, o nome da área, aqui é a Deise aqui, tá enroscada. Aqui é a Deise, a nossa enfermeira. A nossa enfermeira parece que vai ficar enroscada aqui. E nós, quem vai nos salvar, hein? Meu Deus. É, Deise. Vai, Deise, nós não podemos ficar sem enfermeira. E aí, herói? O boi chupou na balinha. E aí, Matheus, como é que tá as coisas aí? E a unidade Safira, tá animada? Tá animada? Eu já falei, vou repetir, é o Cuscuz que manda aqui! Eita, feio! É o Cuscuz, Taldinho!